Maravilha. Então, contar para vocês um pouco aí da história do Afrojazz nessa trajetória de 10 anos aí. Muito bonito tudo que aconteceu até aqui, muito importante nas nossas vidas, né? A transformação, bonito ver a transformação que todos, né, passaram nessa trajetória. E, enfim, agradecer a Deus por essa oportunidade de poder estar fazendo som, vivendo de música. Começou ali em 2012, né? Lapa, Rio de Janeiro, Brasil. Começou essa história Afrojazz Brasil. Assim nasceu a banda. Estava a fim de fazer um som, comecei a fazer uma pesquisa sobre música africana. Estava terminando meu bacharelado na faculdade, escrevi sobre a música africana, sobre a ligação, né, dessa música na diáspora, como ela disseminou pelo mundo, como ela se transformou em cada lugar que ela chegou no mundo, né, e os resultados disso. E aí pensei, né, na melhor galera que poderia ter para botar esse projeto no som, fazer, transformar essa pesquisa em som. E aí nasceu o Afrojazz, convidei cada um. Na primeira formação era o Thiago Silva, bateria, Sidão Santos, contrabaixo, que foram importantíssimos para sedimentar o som. E nessa primeira parte, quando a gente começou a tocar, a gente fazia um som ali para esse som realmente sedimentar, para a gente descobrir qual era o nosso som. Essas pessoas foram importantíssimas, Thiago Silva e Sidão Santos. Grande abraço aí, família Afrojazz. Tamo junto. Fizemos alguns bailes ali no Centro Histórico do Rio Antigo. Muita gente chegou assim para conferir, foi bom demais, assim, a gente não ensaiava, né, chegava e tocava. Então o som ele nasceu assim bem sincero. Tinha um público, tinha a banda e a gente deixava o som acontecer na hora. Muito bom assim se jogar, né, para deixar vir a coisa. E aí a gente, né, gravamos esse primeiro disco lá em 2012, 2013, que é o nosso disco preto que tá no YouTube. Pode botar lá Afrojazz, é uma capa preta. A gente seguiu e já começamos aí a compor nossas músicas. E aí tivemos uma cisão aí, a primeira formação ali se diluiu. E aí quando a gente voltou com a segunda formação, foi o Daniel Conceição, bateria, que chegou na família, e o Rodrigo Ferreira, contrabaixo. E aí, seguindo, né, aquela sonoridade que já vinha ali do Sidão e do Thiago, e aí a gente começou a trabalhar nessas músicas próprias. Eu compus bastante coisa. Felipe Renicharo, guitarra, também compôs bastante coisa. E aí a gente conseguiu, né, botar ali o nosso som para fora, que é o disco African Brothers de 2016. Tá no YouTube, tá no Spotify também, você pode conferir. E nessa trajetória aí, 2016, já com o nosso disco, a gente começou, né, a tocar mais e arriscar, e começamos a fazer a conexão com os nossos mestres da música brasileira. Então a gente começou a convidar, convidamos o MV Bill para tocar, convidamos o Benegão, convidamos o Marcelo D2, convidamos a Jesuton, fizemos assim várias experiências, vários espetáculos, né, homenageando Fela Kuti na linguagem do Afrobeat, estudando sobre o Mangue Beat também, fazendo essa menção ao Chico Sainz, né? Nessa pesquisa, nessa busca, Luiz Gonzaga, toda essa busca aí a gente vem fazendo ao longo desses anos, né? Ora fazendo tributos, ora convidando artistas realmente ali para a gente aprender, né? A escola do Afrobeat, a gente também colou ali com a Baiomi Afrobeat, foi muito importante ali, né? Quando a gente estava também pesquisando o Afrobeat, eles somaram lindo ali, né? Trocaram as experiências dele com a gente aprendeu muito com a Baiomi. E, enfim, a trajetória é isso, né? Sempre tentando agregar aí o máximo de gente. E aí, nesse pensamento de querer agregar, a gente montou uma escola que era o Bloco do Afrojazz, que foi onde a gente pôde receber o grande público para aulas, né, de instrumento, aulas de teoria musical, aula de dança, aula de cultura africana. A gente montou essa escola ali na Estudantina, que é na Praça Tiradentes. Começamos em 2016, fizemos desfiles nos carnavais. É, muita gente aqui chegou junto, passou pela escola Afrojazz, fizemos shows incríveis, shows lindos, homenageamos também vários artistas, dos quais o mais interessante foi quando a gente fez o Fela Day, fazendo um espetáculo lindo sobre a história do Fela Kuti. E então é um orgulho, né, poder receber essas pessoas e dividir ali o que a gente tem de mais precioso, que é a arte, que é a música, que é essa vivência, né? Que é o que a gente, né, sempre batalhou e sempre buscou nesses anos todos, né, com cada projeto desse que vai entrando. E aí a gente veio aí, corta para 2018, a gente começa a pesquisar a vida da Nina Simone e a gente monta um espetáculo com a Jesuton chamado Nina Vive. E aí é um espetáculo assim lindíssimo que está aí, logo logo vai estar novamente aí nos palcos. E aí vem a pandemia, a gente é obrigado a dar uma pausa,
né, na nossa história, com músicas prontas, e a gente ficou nessa coisa, mas agora a gente está aqui de volta e depois desses anos parados estamos de volta aí para fazer esse show. Mostra Instrumental Brasileira, São Luís do Pará e Tinga, e estamos aqui e vamos para cima. Afrojazz. Cara, 10 anos de Afrojazz. Mudou minha vida, mudou minha forma de encarar a música, o meu profissionalismo, mudou a forma de me encarar como profissional, mudou a forma de me encarar como pessoa, como cidadão, como homem preto. O Afrojazz me deu empoderamento, me deu colocação social, me deu uma perspectiva muito maior de onde eu posso chegar com a minha arte, com o meu empenho, de onde eu estou junto com os meus irmãos, com os meus companheiros e pessoas assim como eu nessa terra. O Afrojazz me deu uma perspectiva de vida muito maior do que até do que eu poderia imaginar, assim. Não só sobre sonhos ou quereres e desejos, mas sobre realidade, na verdade. Me ajudou a entender que a música, ela é transformadora, sim. Ela é política, sim. Mas ela também é para dançar, mas ela também é para amar, ela também é para se divertir, ela também é para chorar. E o Afrojazz me deu todas essas referências. O Afrojazz, para mim, 10 anos, realmente vai moldar ou moldou o rock daqui dos próximos 50. Acho que é por aí. Então fala o que quiser. A verdade é que eu conheço o Afrojazz antes do Afrojazz ser o Afrojazz. Para mim é uma honra poder voltar nessa casa, tocar música que eu já toquei há anos atrás. E poder celebrar com os amigos aí, a nossa amizade. Ah, a gente brincava também que depois de um tempo eu comecei a fazer sub pro Daniel de batera e pro Lessa, quando o sax não podia ir. E eu brincava que eu era terceirizado da banda, sempre fazendo subs quando a galera não podia fazer. E hoje eu tô aqui de convidado, aí eu sinto que eu ganhei meu lugar também na família, na empresa Afrojazz. E é isso, me sinto honrado aí, agradeço aí todo mundo. E vamos que vamos.